Donas, tudo bem? Menina, olha, não sei, quanto mais remédio eu tomo, parece que mais gripada eu fico. Jesus, sabe aquela sensação que você não quer levantar da cama, que o corpo só pede cama e as crianças são velhas, têm laço pra fazer, têm personalizado pra fazer. O dia parece que não acaba nunca, né? Mas vambora. A voz continua ruim, né? Agora eu tô fanhosa. Tava rouca, agora eu tô na etapa seguinte, que é estar fanhosa. Tá cada dia pior. Mas vamos lá, vamos fazer vídeo. Meninas, trouxe esse lacinho aqui pra vocês, olha. Olha que fofura. É um lacinho feito na fita número 9, tá? Podem ficar tranquilas que eu vou deixar a medida da fita, o tamanho na descrição do vídeo. Eu vou chamar esse laço de laço Nana, que é o apelidinho carinhoso da minha afilhada, que sempre me chamou de Dadá. E o nome dela é Giovanna e eu chamo ela de Nana. Então eu vou chamar de laço Nana, tá? É, vamos lá. Para esse laço, nós vamos precisar de dois pedaços de fita número 9, com 24 centímetros, tá? Cada pedaço. É um laço fácil de fazer, tá? Não é difícil, não. A gente só precisa ter atenção com a dobra, tá? Eu vou tentar explicar, mesmo fanha, de uma maneira simples que vocês possam entender, beleza? Então vamos lá. Pegar a fita e vou marcar aqui, olha só, 7,5 centímetros, assim, tá? Deixa eu fazer assim que vai ficar mais fácil, vocês vão entender por quê. Ó, 7,5 centímetros. Opa, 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 dando pra ver aí. Essa régua é ruim, né? Não sei se é que tá minha. Ah, tá aqui, peraí. É que as crianças pegam essa minha trena pra brincar. E aí, ó, ela sempre some. Ó, 7,5 centímetros aqui, ó. Fica mais fácil. Ó, 7,5, tá vendo? Eu vou dobrar essa fita nessa marcação aqui, ó. 7,5. Pronto, tá? Dobrei aqui, ó, 7,5 centímetros tem essa parte aqui, tá? Dobrei na marca dos 7,5. Então, aqui eu tô com a fita dobrada e aqui eu tô com a sobra dos meus 7,5, tá? O que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar essa parte aqui que tá dobrada mesmo e vou trazer, sem tirar essa marcação daqui, essa dobra daqui, ó. Eu vou trazer essa fita e vou alinhar. Olha o que que eu fiz, eu tô dobrando ela pra cima. 7,5 centímetros eu marquei, reservei pra cá. Vou segurar aqui na dobra e vou pegar a fita e vou trazer pra cima. E vou alinhar a minha fita aqui na dobra. Tá vendo? Vai ficar assim, tá? Agora eu vou pegar a parte aqui que sobrou da fita e vou trazer pra baixo. Vou alinhar aqui também, tá? Pera aí. Vai ficar assim. Aí aqui ficou aquela sobra mesmo da fita, tá, gente? Por enquanto. Ó, alinhei tudo aqui. Se preocupa que a gente vai fazer o outro lado, tá? 7,5 centímetros eu vou passar o alfinete aqui, ó. Tá, agora eu vou dobrar essa parte aqui pra trás, essa sobra aqui, ó. Eu vou trazer ela pra trás toda, mas eu vou aqui deixar uma sobra de mais ou menos 1 centímetro. Ó. Pera aí, ó, que a cola aqui tá. Ó, mais ou menos 1 centímetro. Ó, aqui tem muito, deixa eu diminuir aqui minha dobra, ó. Aproximadamente 1 centímetro, tá? Deixei essa dobra de 1 centímetro aqui. Agora, o que que eu vou fazer com essa fita? Eu vou trazer ela pra frente. Tá? Nada mais. O que que eu fiz? Eu peguei a fita, joguei pra trás. Dobra de 1 centímetro, eu vou jogar o resto pra frente. Porque eu vou baixar essa ponta pra cá, formando tipo um triângulo, ó. Vou trazer sempre alinhando, tá, gente? É ruim de pegar, mas depois vocês, quando pega, faz com a mão na roda. Ó, sempre alinhando, ó. Deixando aqui alinhado aqui, ó, tá?
Vocês vão perceber que na hora de alinhar aqui vai sobrar um pouco de fita. É assim mesmo, tá, gente? Para poder a gente ter aqui uma folguinha mesmo, ó. Aqui eu tenho que juntar bem aqui, bem grudadinho. Segura e ó, vou baixar essa ponta daqui, vou trazer ela para cá e vou alinhar essa fita, ó. Tá? Vou deixar tudo bem rentinho aqui, bem alinhadinho, ó. Vocês podem mexer com a fita, eu me adapto melhor assim, ó. Tá vendo? Que daí fica alinhadinho. Vendo que alinhou? Fez essa sobra aqui, ó, de fita, que tem que ficar alinhadinho, tudo alinhadinho, ó. Pode ser assim, tá? Não tem problema ficar aqui. Se ficou reto aqui, não precisa estar encostado aqui, não. Só precisa alinhar, tá? Reta com reta. Sobrou essa parte aqui, ok. Eu vou cortar essa sobra. E vou passar o isqueiro, tá? Antes de começar o vídeo, gente, eu já tinha passado o isqueiro, tá? Pra selar as pontas das fitas. Então tá, eu vou pegar o alfinete daqui e vou pegar todas as partes aqui, ó. Tá? Eu tô com uma parte já pronta do meu laço. São um lado do laço. Gente, parece difícil, mas não é. Ele é assim, tá? Vamos lá, de novo, tá? Vou reservar, ó, 7,5 centímetros. Deixa eu ver se eu acho aqui. Tá dando pra ver aí, gente? 7,5. Eu prefiro trabalhar com essa régua, mas eu sei que ela é ruim de enxergar às vezes no vídeo, né? Tô vendo aqui, ó, 7,5, tá? Não sei se dá pra ver direito, mas é 7,5. Então, eu vou trazer a ponta pra cá. Pronto. Tô com o meu 7,5 aqui. Agora, eu vou pegar essa ponta. Esquece esse 7,5. Larga ele pra lá. Vou pegar essa ponta aqui, de cima, da fita que tá em cima dessa parte da dobra. E vou alinhar com essa parte aqui. Alinhar, ó. Tô trazendo ela pra cima devagar, ó. Alinhei aqui. Tá vendo? Tá tudo rentinho, tudo alinhado. Aí eu vou pegar essa parte aqui que sobrou e vou trazer pra baixo alinhando. Tem que ficar o quadradinho bonitinho, ó. Tá vendo? Eu vou pegar um alfinete e vou botar assim mesmo na diagonal, só pra poder segurar todas as minhas fitas, tá? Pego a parte que sobrou. Desculpa, gente, a garganta tá brava. Essa parte aqui vou trazer pra trás. Lembrando de deixar uma sobrinha de fita aqui, de aproximadamente 1 centímetro. Vamos ver, eu sempre erro isso aqui, porque eu nunca. Minha noção de espaço é péssima. Ó, 1 centímetro, tá? Mais ou menos. Aproximadamente, tem que ser milimetricamente, não, tá? Trouxe pra aqui, pra trás, né? Deixei aqui a reserva. E vou trazer novamente pra frente. Vou fazer um envelope assim, né? E no laço, na fita. Vou pegar essa ponta e vou trazer ela pra cá, alinhando. Ela não precisa ficar junta aqui no finalzinho, tá? Ela só precisa ficar reta. Então, ó. Tá reto aqui. Ó, tá retinho, né? Vou virar ao contrário, só cortar minha sobra de fita. Ó. Tá? E selar a ponta. Vou pegar o alfinete que tá aqui e vou alinhavar aqui todas as partes, tá? Pronto. Eu fiz a mesma coisa dos dois lados. Gente, se acha difícil, não é não, é fácil. É questão de jeito, tá? Volta o vídeo aí que a gente pega o jeito. Tá bom? Agora eu vou costurar. Eu vou alinhavar essa parte de baixo aqui, onde ficaram todas as fitas. Onde eu cortei a sobra, aquela sobrinha que ficou. É nessa parte que eu vou alinhavar. Então, ó, eu tenho que ter cuidado aqui. Tem muita fita, ó. Tem muitas dobras. Então, a gente, ó, tenta juntar tudo, alinhavar, pra alinhavar certinho, tá?
Vou começar da pontinha mesmo aqui. Vou dar 8 pontos. Ó, um. Ixi, aqui eu dei um nó que ficou bem alto aqui a linha, ó. Um. Ó, vou pegar aqui, ó. Tentar pegar todas as fitas aqui, ó. Até a pontinha aqui, tá vendo? Que eu tô pegando aqui, ó. Ó, a ponta aqui desse. Tô pegando, tá? Dois. Três. Quatro. Mais ou menos 8, né? 4. Porque é muita, aí eu prefiro 5. 6. Ó, o 7. Eu vou pegar bem aqui as pontas. Essa ponta aqui, ó. Essa aqui. 7. Eu vou terminar aqui em cima, ó, 8, pegando essa aqui, ó. Não sei se dá pra ver bem. Tá vendo? Vou pegar aqui essa partezinha toda, ó. 8. Tá? Soltar o alfinete. Vou franzir. E vou arrematar aqui. Gosto sempre de voltar um pouquinho pra poder segurar bem. Opa! Que fica bem grossinho, tá, gente? Porque são muitas dobras na fita, fica bem grossinha. Tá aqui a primeira parte do lacinho, ó. Tá? Peraí, deixa eu dar aqui o nó de novo na linha. Mesma coisa aqui, ó. Vou arrumar, vou soltar aqui pra poder arrumar todas as... E prender de novo, porque eu não sou boba, né? Pra não soltar aqui. Nossa marcação. A firmeza mesmo, tá? Vamos lá, de novo. Um. Ó, aqui não pregou. Pronto, dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Pronto. Agora eu vou soltar. Mesma coisa, o processo é o mesmo para os dois lados, para as duas partes do laço. Não tem que mudar lado, nada, tá? Ó. Puxar bem aqui. Agora eu vou dar um nozinho para arrematar aqui. Quem quiser franzir junto, na mesma linha, as duas partes, pode, tá? Eu que prefiro fazer assim, porque quando não dá certo. Então, ó. Aqui, eu vou juntar. Então, vou juntar com a cola quente. Vocês já sabem que eu junto com a cola quente, né? Então, vou botar aqui. Vou unir, segurar um pouquinho, tá? Esqueci de pegar o bico de pato. Eu vou fazer esse aqui no bico de pato, só pra ser mais rápido. Mas eu gosto dele na faixinha de bebê. Esse laço, tá? Mas é porque daqui que eu pego a minha caixa de faixinha de bebê, eu vou demorar muito. Então eu vou fazer no biquinho de pato mesmo, só pra vocês verem, tá? Ele pronto. Mas eu quero fazer um kit dele na faixa de bebê. Pelo menos com mais 5 cores diferentes. Fica tão bonito. Olha. Tá vendo? Então vou, ó. Agora eu só vou finalizar. Vou colocar aqui o biquinho de pato. Mas eu, assim, aconselho fazer na faixinha de bebê. Eu acho que fica super bonito. Eu vou fazer um kit dele na faixinha de bebê. Que vai ficar lindo. Tenho certeza que vai fazer um sucesso.
Eu acho esse laço super delicado. Muito delicadinho para mamãe na xuxinha também fica bonito, no bico de pato também para as mamães que gostam de lacinho delicado. Porque ele fica muito delicadinho, muito. É um laço que fica pequeno. Eu já vou medir para vocês o tamanho dele no final, tá? Dá para fazer parzinho dele, né? Vender o parzinho na xuxinha, no biquinho de pato. Também. Gente, ele que soltou. Tá vendo? Eu não apertei direito. Ele saiu. Ai. Até a gripe, menina, tá acabando com a minha vida. Pronto. Agora eu não apertei direito e nem grudou. Porque eu fui procurar o bico. Vamos lá. Agora vai. Pronto. Ui. Queimei o dedo. Normal, quem nunca queimou o dedo, gente? Que achei a primeira pedra. Trago, já queimei a perna. Meu filho já quase se queimou também, meu Deus. Agora foi. Eu fiz uma variaçãozinha deles, eu já vou mostrar pra vocês. Variação não, né? Eu quis fazer eles diferentes.